Olá, meus amores, estamos de volta com mais um tutorial com a Fiota. Hoje vamos fazer um sabonete. Mostra lá. Ela recebeu esta caixinha de presente no dia da criança, não foi, amor? E hoje vamos experimentar fazer. Se por acaso tiverem curiosidade em comprar, já ficam a saber o que é que traz dentro e o grau de dificuldade, que acho que pelo que eu estive a ver é bastante simples de fazer. E vamos pôr mãos à obra, sim? Temos aqui os ingredientes todos, não é? Temos. Isto é a base do sabão, não é? Sim. É a base do sabão. Temos o molde, não é? É um peixinho. Explica lá mais. A tinta para dar cor. Sim. E cheira bem. O aroma, o cheirinho, né? O perfume. Isso é uma seringa. E um pauzinho de gelado. Para mexer. Sim, para mexer. Esta caixinha traz duas experiências. Tem ali um 2. E tem aqui as instruções. Esta base de sabonete que aqui está é para duas experiências, vamos dividir ao meio. Vamos lá, dividir isto. Posso notar? Podes. Vamos pôr aqui dentro deste copinho, porque este copinho pode ir ao micro-ondas e como isto tem que derreter, vamos já colocar aqui dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cada uma tem 8. Pronto. Por isso a experiência leva 8 vasinhos. Agora vamos colocar isto no micro-ondas para derreter. Sim? Agora vamos meter isto no micro-ondas. É quanto? 20 segundos. Já está. Está derretido? Está. Tá? Então, já temos isto derretido. E agora? O que é que vamos fazer? Vamos. Vamos pôr. Vamos colorir. Não. Este é neste. Sim, agora vamos colorir. Ok. O que é que diz aqui? Com a pipeta adiciona algumas gotas de corante. Pronto. Pipeta, corante. Ah, muito sujeira. Tão grande. Não põemos tudo que é para depois dar para o outro sabonete. Mete aqui? Sim. Pronto. E agora? Já está. Agora mexe. Dá aí o pauzinho. Será que está a chover? Já está? É super fácil. Agora é só colocar no molde. Temos um molde e aqui está tudo misturado. Agora põe aqui para seguir. Agora despejas. Já está. Agora é só deixar arrefecer. Pois é. Entretanto já é de noite.
Ainda tá mole, ainda abrindo. E pronto, já temos aqui o nosso sabonete. Uma das coisas que se tem que ter em conta quando se está a fazer esta atividade é que se deixarmos o sabonete à temperatura ambiente, ele demora 2 horas até atingir o estado sólido. 2 horas é muito tempo e não estamos com grande tempo para esperar. Deixamos estar um bocadinho então à temperatura ambiente e depois colocamos no frigorífico e foi mais rápido. Agora vamos desenformar, a mãe vai fazer o primeiro, que é para ver como é que ele desenforma e depois tu fazes o segundo, está bem? Vamos lá tentar desenformar isto de maneira a que ele não se parta. Primeiro as asas. Tentar fazer assim um bocadinho de pressão por baixo, vês? Aqui também. Sim. Fazer aqui pressão por baixo de maneira a ele ir descolando. Sim. Está a descolar! 3, 2, 1. Faça assim pressão por baixo, empurra-se. Já está! E ficou assim. Oh, posso tirar isto? Calma, calma, calma. O quê? E pronto, temos um sabonete em forma de peixinho. Pois. Agora vamos fazer outro sabonete igual, mas com um cheirinho. Sim, com perfume. Com cheirinho colorido. Pronto, então vá. Vamos pôr aqui. Pronto. E agora vais fazer o outro sozinha, está bem? Vamos lá outra vez derreter o sabão. Então temos agora aqui o sabonete líquido, não é? Foi ao micro-ondas durante 20 minutos. Segundos. Segundos. Agora vamos pegar no cheirinho de sabão, abri-lo. Precisas de ajuda? Sim. Não, já está. E pões umas gotinhas. Quantas? Deixa lá ver. Ah, cheira tão bem. Cheira mesmo de sabonete. Algumas. Mais um. Mais umas pouquinhas. Uma. Duas. Assim não mostra. Três. Quatro. Cinco. Seis. Deixa ver se já cheira. Mais um pouquinho. Foi mais duas. Sete. Este é agora é a cor. A cor. Pagar na pipeta. Na pipeta e o teu. Ai! Olha, boa, fica bem vermelhinho. Agora. Agora mexemos. Agora mexemos. Sim. Então vá. Mexer. Pronto, ficou bem vermelho. Sim. Agora vamos meter no molde. Mostra-me. Meter neste molde. Tá.
Cuidado. Cuidado. Chega. Pronto. Agora é deixar arrefecer durante 2 horas. Sim? E fica o nosso sabonete feito. Enquanto este solidifica, podemos ir fazendo desse o presente, não é? Sim. Então, como é que isto se chama? Isto é papel celofã. Temos aqui papel celofã. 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 E vamos... Isto é uma ideia engraçada, por exemplo, para o dia dos avós, não é? Oferecer um sabonete aos avós feitos por ti, não é? Sim. Então, vamos fazer um embrulhinho. Metemos o sabonete num molho e depois deixamos revelar. Sim. Vamos fazer uma espécie de repousado. Sim, uma espécie de repousado. Passa só esta agora por cima. Precisamos de fitinha. Ser a mãe a fazer. Sim. Queimar as pontinhas para não desfiar. Pronto, agora temos 2 fitinhas vermelhas, podem escolher a cor que quiserem. Nós queremos vermelho porque... Vou só assim por baixo. Espera aí, uma faz um e tu fazes o outro. Esse assim por baixo, o sabonete está ao meio. Sim. Damos um nó. Por baixo. Damos um nó. E fim. Mais força. Fiz um nó. E fazemos um assim. E fazemos um assim, sim. Pronto, sabonetezinho terminado e embrulhado para oferecer às avós. Aos avós, ou aos padrinhos, ou... É uma ideia engraçada, oferecer uma coisa feita pelas crianças. Beijinho! Já temos o nosso outro peixinho feito, com cheirinho, e agora vamos fazer outra vez a expressão. Não consegues? Eu não consigo tirar esta parte. Veja. E pronto, foi esta atividade de hoje. Espero que tenham gostado. Vamos fazer a experiência da caixinha de fábrica de sabonetes da Science for You. Este é o mini kit, traz 2 sabonetes para se fazer. Pelo que aqui dá para perceber, há mais moldes, há uma concha, um cavalo marinho. A nossa tinha o peixinho, foi o peixinho que fizemos. Pronto. E pronto, foi este o peixinho que fizemos. Assim, o sabonete.
Tem um cheirinho. Tão não, bom. Não é um cheiro novo, é o normal. É um cheirinho bom. Perfumado. Normal dos todos os sabonetes. Muito bom. E depois também damos a sugestão. É uma ideia engraçada quando se quer dar um presente aos padrinhos, aos avós, por exemplo, no dia dos avós, na Páscoa, acho que é engraçado. Fazemos um embrulho. Fazer no, o. E fica assim. É tipo um roçado gigante. Sim, com um sabonete lá dentro para oferecer, não é? Um miminho feito pelas crianças. É uma ideia engraçada. E pronto, foi o tutorial de hoje. Espero que tenham gostado. Se por acaso já tinham curiosidade neste kit, aqui fica o teste, está aprovado. É super fácil de fazer. Ele diz que é aconselhado a crianças com mais de 8 anos. Acredito que sim, porque é necessário derreter o sabão e não convém as crianças fazerem isso sozinhas, porque exige que saibam mexer no micro-ondas ou então em banho-maria e isso não é aconselhável para as crianças fazerem sozinhas. É a única observação que eu acho que é relevante, porque tirando isso... Ah, e também ter cuidado quando se despeja o sabonete líquido no molde, porque também se podem queimar, tem que ser tudo feito com muito cuidado. É a única observação que tenho a fazer, tirando isso o kit está aprovado. Não é, filha? Gostaste? Sim. É pronto. Fixe. Se gostaram, metam like lá em baixo. E subscrevam o canal já agora. Sim? Beijinhos. Divirtam-se.